Revoada tucana. O PSDB perdeu hoje mais um integrante, o secretário municipal de Esportes e Lazer de São Paulo, Walter Feldman, anunciou a saída do partido. Para Walter Feldman, o PSDB está se desviando de seu caminho original. Walter Feldman foi um dos fundadores. E não esconde a mágoa por nunca ter tido a chance de disputar um cargo majoritário pelo PSDB. Eleito deputado federal, se licenciou para assumir a Secretaria de Esportes e Lazer na Prefeitura de São Paulo. Diz que sai agora, ainda por causa do racha de 2008, quando os tucanos se dividiram e ele integrou o grupo que apoiou Gilberto Kassab na disputa contra Geraldo Alckmin pela Prefeitura de São Paulo. Desde então, diz que vem sendo perseguido e tratado como um traidor. Esse grupo que lá está hoje não considera, nos trata ainda como inimigos, como adversários, até como traidores daquele desejo original e tem dificultado a nossa atuação, amputado a nosso mandato e a nossa perspectiva de atuação político-partidária. Na semana passada, seis vereadores tucanos anunciaram que juntos estavam deixando a legenda. Ricardo Teixeira, Juscelino Gadelha, o presidente da casa, José Polici Neto, Gilberto Natalini, Dalton Silvano e Souza Santos. Um sétimo vereador tucano, Adolfo Quintas, marcou para quarta-feira o anúncio da saída. A bancada tucana na Câmara, que tinha 13 nomes, ficará com 6. Tanto os vereadores quanto o secretário não admitem relação entre a saída deles do PSDB e o surgimento da nova legenda, o PSD, que está sendo criada pelo prefeito Gilberto Kassab, de quem todos são aliados. Nenhum dos dissidentes tucanos anunciou até agora para onde vai. Walter Feldman diz que o novo partido não foi a motivação, e sim a crise de identidade do PSDB, que, segundo ele, está sem rumo. A nossa avaliação hoje, como tem afirmado o Fernando Henrique, é que o PSDB está no desvio e precisa reaprumar o seu rumo. Quem parece querer tirar proveito da crise dos tucanos é o Democratas, que pressiona o governo Alckmin pelo comando da Secretaria de Desenvolvimento Econômico. O atual secretário, Afife Domingos, deve perder a pasta depois que anunciou que segue com Kassab para um novo partido.